estamos no município de Maracaju, no estado do Mato Grosso do Sul, acompanhando uma lavoura de Dom Mário 6463. Uma cultivar lançamento da cultivária, de grupo de maturação 6.4, tecnologia intacta, estará disponível a nível comercial na safra 21-22 para o produto. Essa lavoura está com aproximadamente 25 dias após o plantio, e já nota-se características importantes desse período inicial da cultura. O bom estabelecimento que evidencia a sanidade radicular e o excelente e agressivo arranque inicial. Se você ficou um pouquinho mais curioso para saber sobre o nosso lançamento, segue a Dom Mário nas redes sociais e não perde os próximos vídeos.